já vestiu a camisola do Vitória, atacava a equipa do Vitória, do Sporting Braga, mas há um corte do Vitória, a bola para Jota Silva, a jogar para o lado direito, para André Silva, bom trabalho de André Silva, virou para Jota Silva, está em jogo na entrada da área, vai rematar, rematou, golo! Vitória! Agora entrou! Jota! Já está, o Vitória pede, o Jota vá, remate cruzado, fora do alcance de Mateus Magalhães, 1-0 para o Vitória. Depois de três ameaças, duas ameaças à terceira, Jota foi letal. A forma como aproveitou este passe de André Silva é deliciosa, conseguiu ganhar espaço, ganhou as defesas do Sporting de Braga e depois, com frieza, no remate cruzado, atirou sem hipóteses para o primeiro golo da partida. Algumas dúvidas. Ricardo Horta, picou Ricardo Horta para Abel Ruiz, recepção com o peito, tira de qualquer maneira André Amaro, depois tenta ganhar André Silva, consegue meter na frente, atenção, é para Anderson, pode ficar isolado, Anderson a fugir, isolado na cara do guarda-redes, Anderson parou, atirou, picou, golo! Saco! Já vi, já está. O Vitória pede. Anderson dá 2-0. Que lance brilhante de contra-ataque. Um lance brilhante e Anderson em modo de velocista. O que correu o brasileiro Vitória de Guimarães depois de um passe delicioso. Creio que Dani Silva, Anderson correu, passou entre os centrais contrários e com toda a frieza em frente ao guarda-redes Mateus atirou a valer para o segundo golo do Vitória de Guimarães. A assistência penso que foi de André. Terço da lotação do estádio. Pontapé de canto batido, bola na área, tira de cabeça o defensor do Vitória, foi André Amaro. Também sempre muito certo André Amaro nos cortes. A bola para Vítor Gomes, cruzamento para a entrada da área. Fica do lado do Braga. O remate, golo! Abel Ruiz! Marca o espanhol! E reduz para 2-1. A astúcia do espanhol, que grande movimento do Abel Ruiz, que aproveitou ali uma bola perdida e sem hipótese rematou para relançar o jogo aqui em Braga. Parecia uma bola inofensiva, João Nuno Coelho, uma bola perdida, aparece ali na cara de Abel Ruiz e ele frente a frente com o Celta NBA não perdoa. Sim, às vezes o futebol direto dá proveitos, neste caso isso apenas aconteceu, porque me parece que o Bamba... Medeiros, passa de Yuri Medeiros para a área, corte de cabeça de Miguel Maga, ainda a insistência da equipa do Braga com o Vitinha a jogar para o lado direito para Vítor Gomes, tira cruzamento, mete na área arrasteiro Simão Banzá, Vitinha o disparo e o golo!
O Braga pede o Vitinha, dá, já vi, já está. O Braga pede, o Vitinha dá, 2-2, empate ao derby. É um golo monumental de Vitinha. Se fosse para relançar o jogo, se fosse com esta qualidade, que tremendo golo de Vitinha recebeu Simon Banza. Parecia que não tinha espaço para fazer mais nada, mas rodou e com um remate fortíssimo empatou aqui o jogo em Braga. Que belo golo de Vitinha. Quatro golos em tsf.com.br. Não sei se este último golo já está no site da TSF, mas se não estiver daqui a bocadinho, já lá está no site da TSF. Atenção, o Braga pode marcar o terceiro golo. Abel Ruiz está na área, é perigoso o Braga, tira Ibrahim Abama, ainda há existência, o remate de Ricardo Duarte, a bola para Abel Ruiz, o remate, golo! Euforia total é dos adeptos do Sporting de Braga a celebrarem este golo, um golo de crença de Abel Ruiz, numa jogada começada por Vitinha, que colocou a bola na área. Há uma série de ressaltos. Ricardo Horta tentou um primeiro remate, não conseguiu, foi desviado.